E aí, gente, aqui é o ML Monster. Eu vim trazer um vídeo com novidades que saíram, gente, eventos de procriação, baús e muitas coisas que estão saindo aí no jogo. Mas já deixa o like aí, gente, e ativa o sino para vocês sempre serem notificados dos próximos vídeos. E falando também que eu recuperei minha conta lá, secundária, graças a Deus. E é isso, gente, bora lá para a primeira novidade. É, se vocês puderam procriar o Lord Multus com Vada Magma e conseguir o Timério, e cada Timério que vocês conseguirem, vocês recebem 20 células dele. Vocês podem usar os monstros coringas no lugar do Lord Multus, a Violeta, e no lugar do Vada Magma, o Galante. Bora lá, próxima novidade, gente. A gente vai ter um baú de relíquia de diamante, que vai ter a nova relíquia, que é a Nabuline, que é essa daí. Essa, deixa eu dar um zoom aqui pra vocês, essa daqui, que parece um, sei lá, alguma coisa que pode capturar. Mas, pelo que eu percebi, tira resistência se a vida tiver abaixo de 50%. A relíquia da Nabuline faz aí, gente. Bora lá, próxima novidade. Vai ter uma ilha de novo, gente, com a Magic Stones progressiva. Uma ilha progressiva com as moedas mágicas, acho que alguma coisa assim. Que vocês, ao completarem, podem comprar o Copycat ou um desses quatro monstros aí, gente, que vocês estão vendo aí. Só que eu não sei o nome de todos. E eu aconselho pegar o Copycat, que é o melhor mesmo. Bora lá para a próxima, gente, é o evento de procriação que vai ter. Que usam muitos monstros procriáveis para conseguir ótimos monstros. Tipo, esse procriável de pedra e o de escuridão. Pode conseguir o Sunblaster e esse monstro aí que eu acho que é de terra. O touro com o monstro de água pode usar conseguir o. Como é o nome? O Eltron ou Sawlot. O Nemetrinus com Tronda e pode dar o Amakugan ou Frostilka. Vou tentar esse com certeza. E o Virtui mais a Brint pode conseguir o Toshiro ou o Shondemon. E pode usar no lugar da Brint o Galante Júnior. No lugar do Thunder pode usar a Violeta. E no lugar do Criotan pode usar o Galante Júnior também, gente. Eu vou tentar pegar aí o Frostilka ou a Makugan. Ou então o Sunblaster. Tomara que venha o Sunblaster e não venha o Beledweyne. Então é isso, gente. O vídeo é bem curto, só com novidades. Fiquem ligados que eu vou ver se eu faço uma live hoje de tarde. Mas não se esquece, pessoal, de deixar o like, se inscreve no canal. Aí falando, gente, se vir épico, vocês conseguem 75 moedas de labirinto. E se vir lendário, vocês conseguem 250 moedas de labirinto, pessoal. Já esqueci de falar isso. Então é isso, gente. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sino, gente. É isso. Tchau, tchau.